Desculpa. Eu pensei que era o serviço de quarto. Aqui, eu pedi o jantar porque eu estou trabalhando. Vamos jantar depois. Eu vim te buscar para a gente ir ao desfile. Luísa, eu combinei de ir com você. Fernando, eu disse que é melhor não. É uma nova proposta que eu estou trabalhando e eu estou quase terminando. Que bom. Assim você esquece o trabalho. E eu posso explicar o que aconteceu com a Sasha. Não é preciso. Luísa, eu saí com ela, mas isso não foi uma relação séria. Você não tem que me dar satisfação nenhuma. Eu espero que se divirtam. Olha, Fernando, esse não é o meu mundo. E, na verdade, nem gosto. Olha, estão faltando alguns dados que eu tenho nas minhas anotações. Eu vou pegar. Então, você não vai ao desfile? Se terminarmos. Se terminarmos a tempo. Aqui. Tudo bem. Aí. Então, o acesso secundário C, nós deixamos como está no projeto original. Não. Eu insisto que o acesso deveria ser modificado como está aqui. Então, a entrada de acesso das máquinas pesadas, a gente muda para cá. Não, Fernando, isso não pode ser. Por favor, vá embora. Mas por quê? Se é óbvio que a gente se gosta e que... É que você tem namorada. Não é minha namorada. Bom, sua namorada, o que for. E, além do mais, estamos no meu quarto. Eu já sei que está acostumado a lidar com outro tipo de mulher, mas... Mas comigo, não. Luísa, você é muito diferente e é isso que também me encanta. É claro, porque na variedade é que está o prazer. Luísa, por que sempre tem que ficar na defensiva comigo? Porque você e eu somos como água e azeite. Você está acostumado a viver na Europa, onde as mulheres são muito mais liberais. Luísa, hoje em dia, em todas as partes do mundo é igual. É muito comum que se você gostar de alguém... Mas eu não sou assim, Fernando. Me entende? Eu sonhei desde menina com o típico conto de fadas. Com um príncipe encantado, casamento, ter filhos, educá-los juntos. Seus sonhos não têm nada de errado. São maravilhosos. É, mas hoje em dia as pessoas não querem se comprometer e preferem ter relações que terminam como se não tivessem existido. Não, Fernando. Por favor. Acredite, é melhor. Luísa, ao menos vamos ao... Por favor, Fernando. Smaller, it's a embrace.
soledad.